aged for 28 days. The far side is the New York strip at 18 ounces bone-in, classic cut. Then you have your 8-ounce filet mignon, very lean and tender. That's the center cut of our famous roasted beef Wellington. Generous size steak, porterhouse, 32 ounces. Very generous, right? 24-ounce bone-in ribeye, and the 32-ounce double cut ribeye known as the Royal Long Bone Chop. Nice and juicy, thick steak. Our recommendations though are these top 3 tiers because it is a higher quality of beef, known as American Japanese Wagyu, crossbreed of the two. You have the American Eye, center portion cut of the ribeye wrapped in bacon. House favorite is the American. Very perfect. Hoje eu vim experimentar um dos restaurantes mais badalados aqui de Las Vegas, Gordon Ramsay Steak. Muito ansioso para comer o Beef Wellington. Vamos ver no que dá. Esse é o famoso Beef Wellington do Gordon Ramsay. Vamos ver como que é o gosto. Não é o tipo de carne que eu gosto, parece que tá meio mal passada, mas vamos ver o gosto. Muito bom. Vou experimentar agora um ribeye. Parece muito macio. Bem suculenta. Tá aprovado. Essa sobremesa foi considerada por 2 anos consecutivos a melhor sobremesa aqui de Las Vegas. É uma espécie de um pudim com... parece mais um brownie. Vamos ver se é bom. Mais uma vez, muito obrigado pela visita, curta, não deixe de se inscrever no canal para dar uma ajuda e até a próxima. Abraços e fui!